Antes de mais, nós somos alunos do curso de Design Gráfico e Multimédia aqui na ESAD das Caldas da Rainha e vamos apresentar o Comunicar Design. Somos uma pequena parte de um grande grupo que fez isto acontecer. E até hoje, este foi e continua a ser um projeto desenvolvido de forma extracurricular, motivado apenas pelo nosso amor ao design. Encontramos-nos todos juntos, neste auditório, porque temos uma coisa em comum, o nosso gosto pelo design gráfico. Este evento tem como objetivo único o acréscimo de ingredientes à receita que é a vossa criatividade. O Comunicar Design é o Natal da ESADCR. Esta é a semana em que uma conferência é um verdadeiro concerto. Aos clientes interessa ver os resultados. Aos criadores interessa ver a humanidade de outros criadores. E é o que vamos trazer aqui nestes 3 dias de partilha de histórias e de experiências pela parte das pessoas convidadas. Para isso, consultem o programa disponível e sigam o nosso Facebook e Tumblr, onde toda a gente pode saber tudo. Nesta edição do Comunicar Design, o mote é o processo. Este está fragmentado em várias etapas, sendo elas o definir o problema, passando pela investigação e experimentação. Parte esta, onde acontece a explosão de ideias, avançando depois para a execução e o desejado produto final. Algumas destas, podendo ser até mesmo inicialmente incongruentes, precipitadas, excêntricas, incompreensíveis, bizarras ou até mesmo lunáticas, tornando-as interessantes e inovadoras. O Comunicar Design traz, todos os anos, novos convidados para partilhar conhecimentos e experiências e neste, em especial, salienta-se a ideia de processo, desde o mais comum ao mais incomum. Fiquemos então a pensar nisso. E não se esqueçam para ouvir respostas a que colocar perguntas. Portanto, no final de cada apresentação, não tenham vergonha e questionem os nossos convidados, que muito certamente entenderão as vossas dúvidas. Antes de darmos início à primeira apresentação, queremos agradecer imenso aos professores Afonso Figueiredo, Miguel Macedo e António Costa por nos guiarem nesta viagem e serem o pilar deste evento. Sem eles, estaríamos provavelmente ainda a discutir nomes de convidados e a mandar bitites gráficos. Também a colaboração dos professores Aprigi Morgado e Ricardo Santos. Um obrigado também aos nossos colegas, que, não estando aqui tão expostos como nós, tiveram, não obstante, o papel fulcral em toda a organização. E sem esquecer a quem nos deu e vai continuar a dar ao longo destes dias um grande apoio. À direção da escola, ao Paulinho e ao Ricardo, à Anabela Monteiro, à Vera, ao Daniel, ao Sérgio Dantas, ao Sérgio Veloso e a todos os seus colaboradores. Ao patrocínio da Junta de Freguesia da Nossa Senhora do Populo, ao apoio das estadias no Europeu Hotel, das deliciosas refeições do restaurante Maratona, à produção gráfica de grande formato do evento pela Contra Produções e aos serviços sociais do IPL. Como atividades integradas neste evento, durante o dia poderão encher o pandulho no nosso snack bar Bucha e comprar obras na Feira Stica, com a tradicional presença de publicações de autor e merchandising do nosso Comunicar. E já agora, tentem a vossa sorte na nossa quermesse. Convidamos também ao temporário espaço de animação com salão de jogos e de espetáculos no átrio principal. Também este ano voltamos a ter exposições de ilustração, design gráfico em geral, de tipografia e um novo segmento de apresentação de trabalhos de fotografia dos nossos alunos. Não deixem de ver o que de melhor se produz nesta escola. A última grande novidade é um novo espaço de apresentação no programa do Comunicar dedicado aos ex-alunos desta casa. Comunicar de cada vez. Este novo momento intitulado Vice-Versa parte da ideia de reciprocidade implícita na relação escola-aluno. Assim, ex-alunos vão partilhar conhecimentos e experiências em torno dos seus projetos desenvolvidos e outros em curso. Será na tarde de quinta-feira, aqui no auditório. Temos então hoje entre nós as apresentações do estúdio AA, com a presença da Carolina Cantante e da Catarina Carreiras, e de Alexis Taib, mais conhecido por Tirsa. Da parte da tarde, teremos um workshop com o Alexis e uma masterclass com o estúdio. Podem consultar mais informações no grande painel informativo que se encontra lá fora. Damos então início a este primeiro dia e abrimos o nosso auditório para o nosso primeiro convidado. O Estúdio A é um ateliê de design gráfico e comunicação criado em 2011 por Carolina Cantante e Catarina Carreiras. Desenvolvem projetos em diferentes áreas e diversos países, do design de exposição a novos mídia, identidade, publicidade, web design, interiores, fotografia e ilustração. O ateliê visa uma abordagem holística da imagem gráfica, trabalhando em proximidade com o cliente em todas as fases do processo, filtrando as suas ideias, inspirações e motivações e convertendo-as em projetos criativos e sem lugares comuns. Passamos então a palavra à Carolina e à Catarina. Uma salva de palmas. Olá. Olá. Primeiro que tudo, queríamos agradecer o convite para estar aqui hoje. Nós acompanhamos
o trabalho de estudantes da Exato que nos vão mandando portfólios e como estudantes acompanhamos sempre os cursos cá e em comparação com o nosso curso em Lisboa e estamos mesmo contentes por estarmos aqui hoje. Esta apresentação vai ser assim uma explicação, eu sei que estas conferências são sobre processo e então nós decidimos revelar-vos um bocadinho o processo que foi para nós começar este ateliê, para vocês também perceberem, eu acho que pelo menos metade da plateia devem ser estudantes, perceberem que as coisas não são assim tão impossíveis e difíceis de acontecer e de vocês conseguirem chegar aos vossos objetivos e perseguir os vossos sonhos, não dependendo de entidades laborais, porque às vezes a maneira como nós trabalhamos não se encaixa muito bem no, nas ofertas que há aí fora. Portanto, isto é um bocadinho, não é lei nenhuma, mas são as leis de nossas duas, e são as quais usámos para começar o ateliê, que graças a Deus hoje em dia está bem lançado e está a correr bem. Portanto, mas são leis e são regras que não foram propriamente pensadas ou estruturadas com antecedência, foram coisas que foram acontecendo. E agora, quando nos começam a pedir para falar sobre o nosso trabalho, é que nós olhamos para trás e conseguimos perceber essas regras que realmente existem. Pronto, nós somos o Estúdio AHA, é a Catarina e a Carolina. Nós estudámos juntas na Faculdade de Belas Artes e, quando acabámos o curso, sentimos as duas quase um overload de informação de design gráfico e então tivemos as duas tendência para ir trabalhar em design gráfico, mas na área de arquitetura, e a Catarina em design gráfico, mas na área de design de produto. Portanto, procurámos as duas outras formas de pensar design gráfico que não fosse mais procurar o design de comunicação e não tanto o design gráfico. Eu acabei por ir para a Índia para um projeto de reabilitação social, e que era um projeto de arquitetura em que basicamente trabalhámos muito o que é o comunicar e como é que se comunica com outras comunidades que não falamos a mesma língua, não temos os mesmos valores, etc. E daí passei para Roterdão, onde estive a trabalhar num ateliê de arquitetura que tem exposições na Bienal de Veneza e criou a Casa da Música, etc. A Catarina passou de... Eu estive na Fábrica, não sei se conhecem, que é o centro de comunicação patrocinado pela Benetton. Eu estive no departamento de design de produto, a trabalhar com o Sam Barron, a fazer parte toda a gráfica das exposições que eles faziam e dos produtos que eles faziam. Estive lá até o ano passado, mas comecei com a bolsa e depois tornei-me senior designer e depois tornei-me consultante a gerir a equipa de designers gráficos, depois aquilo foi aumentando. Mas antes tinha estudado em Inglaterra e isso também teve um bocado de influência na maneira como eu olhava para as coisas, que era um bocadinho diferente da maneira como se olhava para na academia, não é? Na Faculdade de Belas Artes. E depois fui para Nova Iorque um ano de trabalhar com os Carson Wilker, que tinham um bocadinho uma história parecida com a nossa, também tinham começado o ateliê os dois, assim um bocado sem saber o que é que estavam a fazer. E aí deu-me a segurança, apesar de eu depois ter voltado para a fábrica e ter andado um bocado entre o ateliê e a fábrica nos últimos anos, deu-me a segurança de perceber que conseguia fazer isto e fui ter com a Carolina e acho que estávamos as duas no mesmo ponto e decidimos começar. Ela tinha acabado a Experimenta Design, também esteve na Experimenta Design e decidimos as duas começar o ateliê em 2011, finais de 2011. Aqui foi um bocado o trabalho que nós tivemos a desenvolver antes de começarmos o Estúdio AHA. Ali, como vos dizia, foi uma exposição que eu trabalhei na Bienal de Veneza com a OMA, que foi o ateliê onde eu estava a trabalhar de arquitetura. Depois da OMA, eu vim para Lisboa porque estive a trabalhar na Experimenta Design de 2011 e fiz uma data de exposições com eles, mas sempre nesta lógica de acho que não criei logotipos durante estes dois anos que tive entre a faculdade e depois começarmos o ateliê, acho que não criei nenhum logotipo. Foi muito mais a lógica de como aplicar todas as os conhecimentos que nós adquirimos na faculdade, a exposições, ambientes, fotografia. Portanto, um bocadinho pensar noutras lógicas de comunicar design. Sim, eu então era o oposto. Não? Eu estava a fazer objetos quase às vezes. E objetos passavam por cadernos, passavam por coleções para museus.
muitas posições e eu nunca me identifiquei muito com o trabalho das agências de publicidade, que era o que havia, eram as ofertas de trabalho que havia na altura. Hoje em dia, graças a Deus, acho que a área de design gráfico está muito mais aberta a outras coisas, mas eu tive também 3 anos a fazer, mesmo quando fui para os Carson Wilker, que era um ateliê de design gráfico puro, eu tive a fazer exposições, que eles não sabiam fazer, portanto, nós vimos ali que havia esta mais-valia de nós conseguirmos trabalhar com escalas e trabalharmos em várias vertentes de um projeto que não a vertente pura gráfica, do logo, como a Carolina estava a referir, do logotipo, ou do anúncio, ou do livro. Portanto, não era, isto não era de toda a nossa área. Somos um estúdio com um orgulho nacional. Fazemos questão sempre de dizer que somos de Lisboa, de Portugal. Fazemos questão, hoje em dia, cada vez mais de produzir em Portugal. E um dos nossos objetivos sempre foi muito este From Portugal to the World. Ou seja, apesar de trabalharmos em Portugal e de vivermos em Lisboa, o nosso objetivo sempre foi muito trabalhar para fora de Portugal. Em 2011, criámos o ateliê. Nós sempre mantivemos o contacto enquanto tivemos as duas, não é a viajar, mas a trabalhar pelo mundo, e sempre mantivemos o contacto, íamos partilhando trabalhos, ideias, etc. E houve um dia que nós decidimos participar num concurso para o logotipo da... Não, era uma coisa qualquer da... Da Monocle, não era? Sim. Da Monocle, e de repente estávamos a fazer a aplicação para submeter a online já a altas horas e... Eu estava em Itália e a Carolina estava em Lisboa. Estava em Lisboa e de repente tínhamos que dar um nome àquilo que nós estávamos a submeter. Nós estávamos as duas no chat, lá, sim, lá, inventar lá, nomes. A inventar nomes, não íamos chamar Carolina e Catarina e depois de repente surgiu o estúdio AHA, só nos ríamos e surgiu o estúdio AHA. Portanto, isto para vos explicar que não... Não há assim, uma grande ciência, não há um grande conceito megalómano por trás do Studio AHA, surgiu num chat. E ficou, nunca mais sequer pensámos se resultava. Imensa gente, às vezes, acha que... Por exemplo, há clientes que não nos levam muito a sério por causa do nome. Uma vez tivemos um cliente que nos disse, não, mas isso não é um nome a sério, pois não é nós. Sim, é o nosso nome artístico. E depois, passado uns tempos, até vimos uns posters do Bruce Nauman que tinha o AHA e nós... Ok, realmente isto faz sentido. Tem a ver connosco. Faz sentido e pronto, e a partir deste concurso que nós fizemos, decidimos, ok, vamos começar a trabalhar juntas e começámos até por projetos, menos uma exposição que tu foste convidada. Sim, umas instalações. Umas instalações. E... Já estás a revelar o próximo. Estou a revelar o próximo. Isto é o nosso ateliê em Lisboa. Nós trabalhamos num espaço, por acaso é engraçado, nós trabalhamos num espaço que pertence ao Sam Barrault, não sei se vocês conhecem, ele é francês, e tem esta sala grande em Lisboa e é tipo um não é um co-working, porque nós é que gerimos, é um bocadinho os colaboradores dos projetos deles e nossos, e há esta mesa grande e as coisas vão mudando conforme o número de pessoas estão a trabalhar connosco. Hoje em dia já há um bocado mais computadores. Hoje em dia já é o dobro disto para o outro lado. Mas pronto, é assim um ambiente muito relax de pessoas de várias áreas a trabalhar juntas para os mesmos projetos. Não temos assim gente que trabalha em coisas diferentes. Esta foi a nossa regra, e por isso é que chamamos a zero, foi a regra quase base do nosso ateliê. Foi, nós, quer dizer, no início não havia propriamente, de repente, ok, vamos à procura de clientes. Não. Começámos a trabalhar para amigos, e para amigos de amigos, e para os... Sim, até porque nós não tínhamos portfólio, quer dizer, tínhamos portfólio eu, e tinha portfólio a Carolina, mas não queríamos nada a mostrar. Sim. O trabalho individual de cada uma como o trabalho do ateliê. Portanto, tínhamos também que descobrir uma linguagem nossa, e a maneira de fazermos isso foi a começar a trabalhar para amigos, E que nos dessem, isso era tipo a regra número um, era que eles nos dessem liberdade criativa, o que às vezes não é muito fácil. E então, os primeiros projetos que nós fizemos, por exemplo, este projeto, que entretanto isto já foi publicado, mas isto foi uma brincadeira, é o marido da Carolina, que andava sempre atrás de nós a ajudar-nos a montar as posições e não sei o quê, nós estávamos sempre a gozar com ele a dizer que ele devia fazer-se não é? Handyman profissional. E então criámos-lhe uma identidade, a gozar, e The Handyman Can, e... The Man With Two Hands. The Man With Two Hands, e acabámos por fazer, tipo, uma identidade, a gozar, e isto pegou, porque já foi publicado em livros,
e há quem nos peça, portanto, como vêem, para começar um portfólio é só preciso mesmo ter desculpas, porque não é preciso ter clientes à partida. Pronto, este é todo o projeto do Handyman, que entretanto não existe, mas... Isto é uma amiga minha, designer de produto, que também precisava de um projeto de identidade e então nós construímos este projeto para ela. Também muito simples, baseado nas formas que ela usava, nas cores. Mas foi assim, com estes pequenos exemplos, que nós começámos a definir um bocadinho também a maneira como trabalhávamos, porque é muito difícil juntar duas pessoas e a coisa funcionar assim, encaixar à primeira. Ou já trabalham há muitos anos ou não é fácil. Portanto, isto foi a nossa maneira de percebermos, tipo, o que é que a Carolina fazia, o que é que eu fazia e como é que os dois estilos se combinavam num. Este foi um projeto, foi dos primeiros projetos que nós fizemos e foi assim um projeto de loucura. Também lá está, para amigos de amigos, e de repente criamos um projeto, criámos uma vila, basicamente. Começou por uma apresentação, pediram-nos uma apresentação para ajudarmos a refazer... Eles queriam criar um centro comercial ao ar livre em Vila Real de Santo António, que é uma ideia... peregrina, não é? Sabemos já que isso à partida nunca é muito pacífico, nem resulta muito bem. E pediram-nos uma apresentação com ideias e... Sim, os arquitetos não estavam a gostar nada da ideia da Câmara em querer fazer o centro comercial ao ar livre. E os arquitetos era quem estava a fazer a recuperação do centro. E a Câmara queria, do género, juntar as pastelarias todas numa rua e juntar... as retrosarias todas noutra, e estão a ver a loucura, não é? Que é mexer os velhotes que têm lojas há 30 anos para outra loja, que não é bem a loja que eles tinham e não sei o quê. E então eles pediram-nos ajuda para criar um projeto um bocado mais forte de comunicação que desse essa visibilidade de que aquilo estava organizado, mas sem estar assim completamente dentro de caixinhas super organizado. E pronto, e para além disso também nos pediram algumas intervenções urbanas. Mas tudo começou com uma apresentação, supostamente nós íamos só criar o logotipo ou o que fosse, uma imagem para... Era a sinalética. Era a sinalética deste centro comercial ao ar livre. E de repente nós fazemos armadas em... Fizemos proativas. Proativas, toda uma apresentação que até tinha bonés e aventais e etc. Para este tinha, centro. Tipo, padrões para os chapéus de sol da esplanada da praça principal. Mas eles não nos tinham pedido nada disto. Intervenções nas fachadas dos edifícios que estavam devolutos, aventais para as senhoras dos restaurantes, e de repente eles dizem, sim, queremos tudo, queremos isso tudo, e nós... Então, mas... Isto é um bocado mais, não? E eles, não, queremos igual. Igual ao que está aí. E de repente tornou-se, nós até quando fomos lá, foi assim um bocadinho, quase uma chapada de azul, porque era o nosso portfólio vivo... Ai. Sim, é um projeto que, sinceramente, nós não achamos que seja o melhor exemplo do nosso trabalho, mas é um bocadinho para vos mostrar que nós, ao princípio, ainda somos um bocado voluntariosas, e então as coisas começavam, tipo, numa escala pequenina e iam aumentando, e às tantas nós tínhamos o cliente a querer tudo. E aqui saiu completamente fora do nosso controle, porque isto teve 4 meses de implementação, e então eles iam-nos pedindo as coisas semana a semana, e às tantas, quando eu lá cheguei em agosto, nós começámos para ir em janeiro, e as coisas só começaram a acontecer em maio. Quando eu cheguei lá em agosto, achei que aquilo era um enjoo de Estúdio AHA barra azul, e jurámos nunca mais fazer uma coisa assim. Não, é que há guarda-sóis, há mesas desplanadas, há estas intervenções, há as sinaléticas, há os menus. Foi um exagero que começou numa apresentação. Mas pronto, todo o projeto, só para verem, tinha bases na história da cidade. E estas ilustrações que vocês veem aqui são inspiradas num pintor que fazia gravuras, muito conhecido de lá. Depois havia um poema, nós usámos o poema de um poeta também da própria vila para preencher bancos, para preencher paredes. Portanto, vamos sempre buscar... A nossa ideia é sempre, nunca façam nada que esteja na moda, porque passa de moda muito rápido. Façam coisas que tenham significado e que tenham uma base e que tenham uma história e por muito que, por exemplo, isto para mim já está um bocado ultrapassado, mas eu acho que o conceito ainda está lá, e os velhinhos adoravam sentar-se no banco do poeta e ler, sim, do Manuel Cabanas, e gostavam da história e sentiram que aquilo fazia parte da história deles. Eu acho que isso é a mensagem mais importante deste projeto. Esta também tem sido uma das regras principais desde que criámos o ateliê, porque isto realmente... É tudo muito bonito, mas é importante ter alguém que pague as contas. Este é o nosso...
Sugar Daddy. É o nosso Sugar Daddy. Que não é um trabalho que nós mostramos de todo, não somos propriamente super orgulhosas deste projeto que nós temos vindo a seguir desde o início de 2012. Porque não é um projeto que nós gostamos do projeto, mas não é um projeto que nós desenhámos. Este projeto tem um diretor criativo, que é o Ian Anderson, dos designers do Republic, que vem assim, é um dinossauro da história do design. E ele pediu-nos, que ele trabalhou com a Carolina na Experimenta, para fazermos tudo o que fosse, produzirmos todos os materiais da Gulbenkian durante o ano, porque ele não fala português, não percebe nada, aquilo é muita coisa todos os meses e, portanto, nós fazemos essa parte toda de gestão da imagem gráfica da Gulbenkian Música, que é muito trabalhoso, mas ao menos ao fim do mês sabemos que quem trabalha connosco está paga, as contas estão pagas, podemos entrar em loucura e fazer o que nos apetecer com o resto do tempo que temos. E é um projeto que temos vindo a seguir desde 2012 até agora. Continuamos a fazer este projeto. Pronto, e depois isto foi um bocadinho as coisas que começaram a sair do ateliê. Nós, como tínhamos muito tempo livre ao princípio, porque não tínhamos assim tantos projetos e somos um bocado hiperativas, começámos a inventar coisas para fazer. E então começámos a criar estas imagens... de styling, eu fazia muito styling de fotografia na fábrica, de produto mais, porque como eu fazia os catálogos, fazia as fotografias para os catálogos, e então começámos a brincar com materiais, nós temos muitas coleções no ateliê, então coleções de papel, coleções de objetos, coleções de props, coleções de variedíssimas coisas, e então começámos a jogar um bocado com estas imagens, a criar só pela graça, e isto começou por ser os separadores do nosso portfólio online. E um dia demos pela coisa e estava no Pinterest, ou já não, alguém descobriu que aquilo estava... Sim, nós não somos péssimas nessas coisas, então alguém descobriu que andavam a postar aquilo em blogs e em Pinterest e pronto, isto é trabalho que também é feito com os nossos estagiários, porque na altura também, é verdade, não tínhamos muito trabalho, mas fazíamos coisas juntos e, por exemplo, isto foi a Mariana Samer, que trabalhava connosco. Ela adorava encadernação e então nós dissemos, bora fazer um projeto sobre cadernos que encaixam, sobre cadernos que sobrepõem e acabam por ser projetos que nos pedem para publicar muitas vezes. Portanto, nós vamos falar disto na nossa masterclass à tarde, vai ser sobre como Sof. Fazer um portfólio, um omelete sem ovos, não é? Um portfólio sem trabalho comercial. Sem clientes. Sem clientes. Mas foi por onde tudo começou, nós não tínhamos, aliás, os clientes que tínhamos não eram bem aqueles que nós queríamos e então tivemos a criar uma série, uma base para depois conseguirmos chegar às pessoas a quem nós realmente queríamos chegar. E para além destes pequenos projetos, nós decidimos que todos os anos iríamos guardar uma parte do budget que tínhamos para fazer projetos self-commission, para pormos as nossas ideias em prática. Que é uma ideia que não é nova, não é? Já o Segmaster é o rei dos self-commission projects, portanto, nós quisemos... nós temos um lobby nós estamos num edifício antigo da Vista Alegre e aquilo tem um lobby que costumava ser a loja, que tem umas vitrines de vidro e tem um chão incrível de azulejos preto e branco. E então nós temos aquele espaço expositivo e todos os anos tentamos fazer uma exposição ali. Este por acaso surgiu porque o meu avô entretanto morreu e deixou uma coleção de papel que eu não sabia que ele tinha, enorme, que a minha avó obviamente ia deitar fora porque achava que aquilo eram só tralhas que ele tinha acumuladas. E então, como vocês veem, ele tinha resmas de papel de todos os tipos, tinha bloquinhos, listas telefónicas, coisas para preencher de bibliotecas, calendários, posters antigos e nós ficámos fascinadas com aquilo e quisemos fazer qualquer coisa. Eu quis, de certa maneira, homenagear esta coleção e este amor que ele tinha pelo papel, que eu também tenho. E então nós começámos por decidir fazer estes cadernos em que convencemos a gráfica com quem nós trabalhamos, quase se nos ia dando um tiro, em fazer cortar resmas dos vários papéis que nós tínhamos e fazer cadernos com papéis diferentes, quase como se fosse... um trace de uma época em que o papel era o elemento principal e em que o papel era interessante, que hoje em dia nós imprimimos tudo, não é? E criámos estes cadernos e depois achámos que isto era um projeto que era bom demais para ficar só nas nossas mãos e então criámos o Avô, que é uma exposição em que nós convidámos 12 designers amigos nossos
a pegar numa folha de papel e a criar um objeto inspirado nessa folha de papel. E todos tinham uma folha de papel diferente. Este é do Diogo Alves, que na altura, ele agora trabalha para nós como fotógrafo, mas na altura ele trabalhava muito com cerâmica e criou este conjunto de jarras, inspirado na típica folha de papel de linhas. Isto é do João Valente, que criou esta tábua. Ele tinha uma história engraçada, que o avô dele era amante de queijo, então ele dizia que o avô dele, em vez de ser colecionador de papel, era colecionador de queijo. E então criou esta tábua de queijo, exatamente com a mesma grelha da folha de papel que nós lhe demos. Isto é um designer japonês, Ryu Yamamoto, e ele quis criar, a partir da grelha do papel quadriculado, uma série de réguas, assim, com formas um bocado mais estranhas. E pronto, isto foi a exposição, isto são as vitrines que vocês veem. E pronto, depois fazíamos o styling todo da exposição, como veem, criámos os settings com o papel. Isto é tudo super low cost, não é? Porque nós, pronto, temos budget, mas não temos assim um grande budget. E criámos esta... Pronto, fazemos a exposição, fazemos um coquetel, convidamos amigos e é uma coisa que é engraçada porque quebra um bocadinho a barreira de alguém te vir pedir uma coisa ou de alguém te propor um projeto, porque começa a conhecer o teu trabalho através de outras coisas que não um trabalho muito comercial, que às vezes nem é bem aquilo que nós queremos que seja. Isto foi outro projeto... É assim, isto tudo é uma estupidez, mas no fim não é assim tanto. Mas nós casámos as duas mesmo com um ano de diferença e nesse ano casaram tipo imensos amigos nossos e toda a gente queria fazer convites de casamento. E então nós achámos, pronto, olha, vamos fazer um projeto à parte só para fazer convites de casamento, a ver se isto dá dinheiro. Hoje em dia desistimos porque até pode dar dinheiro, mas a quantidade de trabalho que dá é, não compensa, porque as noivas são completamente histéricas e nós também já as fomos. E, portanto, é o pior cliente que existe no mundo, é uma noiva. Não, é a mãe da noiva, eu acho. É a mãe da noiva, é pior que a noiva. Portanto, agora só fazemos assim de vez em quando achamos que a coisa vai correr bem. E então chamámos Today's the Day, até temos um site, e era um projeto à parte, e na altura pedimos à Mariana, que trabalhava connosco, para criar uma identidade para o Today's the Day, que é esta que vocês estão aqui a ver, e que também foi publicada na Etapes, já nos pediram várias vezes imagens, e isto não existe, nada do que vocês estão aqui a ver alguma vez foi impresso. São maquetes, e porque nós temos um bocadinho este sistema de maquetar tudo o que fazemos, mesmo coisas que às vezes não saem, nós maquetamos e maquetamos bem, se gostarmos e se acreditarmos nelas. E pronto, isto foi feito para ocupar tempo e nós temos projetos comerciais, não achem que nós só andamos aqui a ocupar tempo com outras coisas. E isto é um dos projetos mais recentes, isto foi feito o ano passado. Há um ciclo em Lisboa de conversa, que se chama mesmo As Conversas, e que é uma salinha ali no bairro Alto. Aliás, os dias já é mais do que um sítio, já são dois. Sim, não é? Eles fazem aquilo já é quase tipo um polo que vai variando. Vai variando. E são umas. É o João Valente, não sei se vocês conhecem, e ele organizava estas conversas em que vão engenheiros, cozinheiros, qualquer pessoa que tenha qualquer coisa para dizer em 10 minutos, faz uma conversa. São conversas semanais de 3 pessoas, mais ou menos. Uma hora. Sim, é todas as quartas-feiras e basicamente eles ao fim de 10 conversas pedem sempre, portanto, 10 conjuntos de conversas pedem sempre a alguém para fazer um catálogo com os textos. Aquilo, cada vez que se faz uma conversa alguém tem que fazer texto. E nós achámos esta história dos textos um bocado seca porque hoje em dia, tipo, ninguém quer ler os textos. E eles tinham um budget que era tipo, o quê? 200 euros para imprimir sem catálogos. E então nós dissemos, olhem, isto é muito giro, mas nós queremos fazer uma coisa um bocado melhor e investimos um bocadinho do nosso tempo e do nosso dinheiro para fazer este catálogo. E então pedimos a cada conversador para fazer um desenho sobre a sua conversa. E então os textos iam acompanhados dos desenhos e todo o projeto é à volta da grafite. Nós, entretanto, trabalhámos com a gráfica para fazer umas misturas de pantones, de um pantone preto com um pantone prata, para dar este ar de grafite, foi tudo impresso a uma cor, depois tem este sistema de encadernar, aqui vem a cor, que parece grafite, mas é prata misturado com preto, basicamente. E depois tinha este sistema de encadernação do lápis. Isto tudo porque tentámos cortar em tudo o que podíamos, portanto, tivemos que passar todo
o catálogo para uma cor para sair mais low cost. A ideia foi cortar na encadernação também para não termos que encadernar sem... Sim, cortando, mas não... Cortando, mas não descurando, não é? Sim, não descurando o projeto e fazendo uma coisa interessante na mesma. Eu adoro budget constraints, é a minha coisa preferida, é tentar arranjar dentro do mínimo que eles, ou do máximo que um cliente possa pagar, uma maneira XPTO de resolver a coisa. E aqui acho que até foi bem resolvido e depois nós encadernámos tudo à mão, que foi uma trabalhada. Foi a parte mais divertida. Mas isto parece simples, mas até foi bastante complicado, porque arranjar a medida de elástico certa para o lápis encaixar perfeitamente com a espessura do catálogo, tivemos que mandar fazer um mono para perceber tudo, e isto com a gráfica quase a fazer-nos o preço de produção e aos berros connosco que éramos umas chatas, mas no fim acho que temos algum orgulho neste projeto. Sim, e isto, esta frase para quê? Para dizer que nós nunca fizemos pitch, nós somos um bocadinho contra pitches, e isso é muito, e pedem-nos muitas vezes para apresentar um projeto, para um briefing qualquer, e só nos pagam se a coisa for escolhida, e nós achamos que isso não é muito correto, e normalmente até porque isto desvaloriza imenso o vosso trabalho, ou o nosso trabalho. Porque uma coisa é um amigo pedir-nos um projeto e dar-nos a liberdade para nós fazermos o que quisermos. Outra coisa é alguém pedir-nos um projeto que vai concorrer com não sei quantos outros projetos. Ou nós até, por exemplo, uma coisa é nós participarmos num concurso porque queremos... Outra coisa com é uma ideia. Eu acho que até com uma ideia. Mas com um projeto físico, normalmente nós dizemos que não. E a verdade é que nós nunca precisamos de bater à porta de ninguém de trabalho porque... Sinceramente, a melhor ferramenta de marketing que temos tido até agora são os nossos clientes, porque é o passa-palavra. Eu acho que o passa-palavra é a coisa mais forte, mais poderosa de hoje em dia. E o cliente respeitar-nos a nós parte muito da nossa atitude perante a maneira como trabalhamos e o processo de trabalhar. E um bocadinho a postura que nós as duas temos, que é muito cansativa, mas que agora ainda é mais cansativa, porque nós já temos filhos e não temos propriamente o tempo todo que tínhamos antigamente, mas nós damos 3 mil, em vez de darmos 100%, damos 300. Sim. E se nos pedem um logo, nós nunca apresentamos um logo, apresentamos um projeto, e normalmente acabamos sempre por fazer um projeto todo, porque o cliente percebe que aquilo faz parte de um sistema e que faz sentido criar outras coisas dentro desse sistema. E nós gostamos é de criar projetos de comunicação, odiamos fazer logos, não é? Não é nada o nosso ponto de partida. Portanto, eu acho que este entusiasmo aos também é mostrar o nosso trabalho a outras pessoas. E por exemplo, o Tiago Centei, que é o dono do mercado, ele está sempre a dizer que é o nosso agente. Sim, ele queria ser o nosso agente, mas nós não deixamos. Porque depois pede comissões, não é? Mas isto foi um projeto que nós fizemos para ele, que está... Não sei se vocês já foram à Embaixada, que é ali um espaço no Príncipe Real, em Lisboa, e o lobby da é tipo um edifício antigo, agora com várias lojas e um restaurante, e ele tem tipo uma pop-up shop no lobby permanente. Mas pronto, é uma coisa assim um bocado... Não é uma loja física, é tipo uma coisa com... conceito de itinerante. E isto começou com um projeto que ele basicamente tinha a ideia que queria vender produtos artesanato ou de design produzidos em Portugal. Pronto, isto era o que ele queria fazer. Mas ele não fazia ideia de mais nada. Não tinha nome, não tinha conceito, não tinha nada. E então, claro, nós metemos as mãos na massa e criámos-lhe um império. E então, pronto, ficou decidido que se ia chamar Mercado. E inspirámos muito na ideia de trocas comerciais, das notas, nos gráficos das notas e das moedas. Criámos uma série de padrões baseados nisso e depois convencemo-lo a dividir. Ele começou por uma loja online, só depois é que passou para a loja física. E então vocês veem aqui que nós dividimos a loja online em vez dos típicos nomes de, sei lá, candeeiros, jarras, não sei o quê. Dividimos com nomes de lojas antigas, de armazém, boutique, bric-a-brac, mercearia fina, iluminação, bazar. Portanto, começámos a construir um mood do projeto. E isto acabou tudo. Depois também sugerimos fazer os separadores de cada área, fazermos a parte de styling das fotografias. Isto é o site com as fotografias de styling para cada área.
E depois ele veio ter connosco a loja física, claro, nós todas contentes, era o que mais queríamos, e criámos juntamente com o Sam Barrom, porque nós também nessas coisas, quando não é a nossa área, não gostamos muito de fingir que somos designers de produto. Então colaboramos sempre com pessoas que sabem mais que nós e gostamos de o fazer. E então, juntamente com o Sam, que é designer de produto, nós desenhámos este conjunto de mobiliário, que a ideia é ser todo depois transportável para outro sítio, onde os objetos estão expostos. Também dentro da ideia de mercado. Este também, isto é tudo sobre voluntariado, porque isto às tantas, não há dinheiro que pague, mas isto foi uma exposição que nós fizemos para o Sam, que era, foi o designer convidado para desenhar esta exposição sobre, chamava-se Future Archaic, que era um conjunto de objetos de design contemporâneo que eram inspirados em coisas ancestrais, em técnicas ancestrais, em formas ancestrais. E então nós criámos esta fonte quase desenhada com um sílex. Mas se vocês virem... aqui, isto parece isto é uma parede. E isto é vinil. E veem que há uma parte dourada e uma parte cinzenta. E então nós tivemos 2 dias dentro da galeria a colar... Pronto, a parte cinzenta nós tínhamos todas num plano. Nós pomos sempre o vinil das coisas que fazemos. E depois, a parte dourada andámos... tracinho a tracinho a pôr à mão e a tentar fazer o puzzle do que cabia ali. E pronto, e no fim dá sempre um resultado um bocado de fora, porque a ideia é que nós aborrecemos facilmente com tudo. Então queremos sempre, olha, ter mais trabalho e acabámos por fazer isto. Isso para explicar que esta história de dar os 300% é mesmo verdade, não é dar o 300% de repente entregar o projeto à gráfica e está feito. Não, nós muitas vezes temos que ir à gráfica, falamos com a gráfica, tentar reduzir os orçamentos, acompanhar... Aliás, há duas semanas tivemos nós a inserir projetos num website de uma cliente, as duas, até às tantas da manhã. Ao fim de semana. Para aquilo ficar direitinho e à custa dela agora já temos... Ela é uma cliente americana, já temos um restaurante para fazer em Brooklyn, percebe? Portanto, eu acredito em karma e então em trabalho acredito muito em karmas e acho mesmo que empenhem-se e ponham o vosso melhor nas coisas porque vão ser sempre retribuídos de alguma maneira, quer seja monetariamente. Eu adoro trabalhar, portanto, para mim, a Carolina é mais a senhora dos dinheiros lá do ateliê, sou péssima, nunca quero saber se custa mais, se custa menos, devíamos cobrar mais horas. Mas é mesmo, eu não me importo dar mais 10 horas de trabalho numa coisa desde que toda a gente fique contente. Isto foi outra exposição que nós fizemos, que também deu trabalho, mas por acaso não deu a nós, porque ninguém nos... Por acaso não fomos, porque estávamos as duas quase a ter bebé, mas alguém foi a França fazer isto por nós. Como vocês veem, nós criámos esta fonte, que era uma fonte serifada, em que nós tirámos alguns dos traços da fonte serifada e substituímos por... traço a lápis, porque era uma exposição em Saint-Étienne, numa faculdade como a vossa, e sobre o trabalho de jovens designers de produto. E então, se vocês virem que isto também é o vinil, tudo o que vocês veem que parece desenhado à mão foi efetivamente desenhado à mão. E isto eram 30 objetos, portanto, imaginem a trabalhar que isto não deu. Quem estava a fazer mandava-nos e-mails com as neiras. Tipo, o que é que vocês foram inventar? mas no fim ficou também... Causa estranheza, não é? Uma pessoa chega ali e não percebe se aquilo é desenhado, se aquilo é vinil. E é um bocado esta estranheza com que nós gostamos de jogar. Isto é outro projeto que nós fizemos. Também foi o Tiago Centei que, entretanto, nos trouxe para a Fluxograma, que se calhar vocês conhecem, é uma marca bastante antiga de mobiliário de escritório portuguesa. E eles queriam... eles têm uma loja nas Amoreiras, ao pé das Amoreiras, em Lisboa, e então eles queriam que alguém fizesse alguma coisa com a loja. E nós tivemos a trabalhar a parte toda de comunicação da loja e aquilo é uma intervenção física, que vocês veem aquelas escadas, foram... Pronto, vêm aqui. Nós criámos um sistema modular de exposição em que a ideia era criar espaços, quase como se fosse um plano de arquitetura, com elementos 2D e 3D. Sempre na base das linhas. Então temos vinil e temos painéis impressos e temos estas esculturas de metal.
E a cada 3 meses mudamos o espaço todo interior da loja, mudamos, fazemos vinis novos, mudamos as estruturas de mudar de sítio, as que estavam na parede às vezes servem de base para outras coisas e parecem objetos, e a ideia é um bocado a coisa de estar sempre a mudar e a criar interesse, porque basicamente eles fazem mobiliário de escritório, mas também vendem muito para salas de espera ou têm alguns objetos de casa e, portanto, eles queriam criar um espaço em que um cliente... No showroom aquilo era muito, eles têm um showroom também, era muito o escritório. Eles queriam um espaço que fosse mais experimental, então deram-nos liberdade total. Nós chegávamos lá e mexíamos os objetos e mandávamos o que não gostávamos embora. E pronto, e aqui estão várias montras deste... Agora nós parámos, porque eles agora pararam um bocado o projeto, estão a reavaliar a empresa, mas são aqui alguns exemplos do que nós fizemos. E isto é uma newsletter impressa que eles fazem também, fazem 2 ou 3 por ano, com os produtos novos que estão a vender, e também é a mesma lógica de jogar um bocado com as linhas, andar a brincar, não, nada assim muito grelha estrutura, não venham ter connosco para isso. Pronto, e isto, a Carolina falou de que nós queríamos ser um ateliê de Lisboa para o mundo, e nós temos um bocadinho esta coisa de definir short-term goals e big-term, long-term goals, não é? E os short-term goals, normalmente, nós tentamos coisas assim um bocado mais fáceis. E depois, os long-term goals, quando começámos, achámos que nunca havíamos lá chegar. E um deles era termos 80% do trabalho que fazíamos a ser encomendado, digamos, por clientes estrangeiros, não ser para clientes portugueses. Não porque não gostamos de trabalhar com clientes portugueses, mas porque queríamos experimentar trabalhar em ambientes diferentes, em culturas diferentes, comunicar em línguas diferentes. Isto para nós era importante e fazia parte também daquilo do nosso percurso até ali. E hoje em dia eu acho que conseguimos esse objetivo. Até um bocadinho mais que 80%. Sim. Nós temos poucos clientes portugueses, temos muito mais clientes estrangeiros. E também porque, assim, isto falando, muitas vezes estes clientes que nos vêm de fora vêm-nos porque, sei lá, encontram o nosso trabalho no, online, vêem alguma revista, alguém nos fala do nosso trabalho e vêm ter connosco uma seriedade completamente diferente do que muitas vezes os clientes portugueses vêm. Os clientes portugueses às vezes são... Sim, ouviram falar de nós, são amigos de amigos ou... Os clientes estrangeiros, nem é só isso. Eu acho que alguém que confia noutra pessoa para fazer o projeto deles via e-mail, porque nós há muitos clientes que às vezes, pronto, vimos no Skype 1 ou 2 vezes, mas nós trabalhamos com e-mails. Eu acho que é preciso confiar muito no estilo desse ateliê para vocês entregarem nas mãos dele o vosso projeto. E eu acho que eles vêm ter connosco já com esta confiança, ou seja, têm a certeza que querem uma coisa dentro da nossa linguagem. Não precisam de nos conhecer, de se reunir connosco no ateliê, nada, porque nunca, muitas vezes nunca nos viram. E confiam em nós para trabalhar. Isto é a beleza de trabalhar em 2016, não é? Que vocês podem... Nós temos clientes em Beirute, temos clientes em Nova Iorque, temos clientes, já tivemos um cliente no Bahrein, temos clientes em França, portanto, é tão fácil não trabalhar... ou seja, trabalhar para o mundo inteiro a partir do Kilimanjaro, não é? Basta ter internet. E é um bocadinho esta nossa teoria. E isto, por exemplo, é um projeto que nós fizemos para um designer libanês, que é um projeto engraçado, porque nós normalmente, quando um cliente vem ter connosco, a primeira coisa que nós pedimos é que eles nos escrevam 3 palavras-chave sobre eles, ou um texto, ou imagens, ou qualquer coisa que represente o projeto deles, ou eles, dependendo de quando é portfólios, é um bocadinho mais pessoal. E ele escreveu um texto com estas frases todas que vocês veem aqui, e nós achámos, temos que usar isto, porque havia coisas que era genial. Clichês, loves New York. Sim, era assim muita. Ele é assim um machão, mas depois as frases até eram assim um bocado diário de rapariga, então, ou tipo bumper stickers nos carros. Então nós usámos as frases todas que ele nos escreveu na identidade. Isto foi outro projeto que nós fizemos. Que era tipo uma jornalista que eu conhecia, e ela tem um site, vocês se calhar conhecem, que se chama Sight Unseen, em Nova York. E ela queria lançar uma marca nova com umas colegas dela. Ela escreve para o New York Times e com outras 2 jornalistas. E então veio ter connosco e disse: olha, nós queremos que vocês façam isto e não sei o quê. Mas tudo segredo. Tudo sim, mas tem que assinar um contrato de confidencialidade. E nós, está bem. E assinámos o contrato e depois ela, então vá, vamos fazer uma reunião de Skype para eu explicar o que é. Olha, eu fui completamente... A Carolina até nem estava lá na altura. Eu fui completamente apanhada, desprevenida, porque basicamente o que elas queriam era
como a lei das drogas leves está a ser aprovada em vários estados americanos e começa a ser legal fumar marihuana em todo lado, elas queriam criar a primeira loja de objetos de design só dedicados a fumar erva. E então... E nós tínhamos desenhado a imagem para esta loja online que vende produtos para fumar erva. Sim, só que elas obviamente queriam tudo menos a folhinha verde da cannabis, não é? E queriam tipo luxury experiences e todo este universo de design. Elas são todas tipo Nova York, hyper stylish design. E então nós, pronto, nós não temos muito o hábito de fumar e então... E elas só diziam, tipo, estão a ver quando vocês tipo, se sentem muito inspiradas, quando dão uma passa e não sei o quê. Nós, tipo, se calhar devíamos ir dar umas passas para ver se a coisa se resolve. Não, e até a certa altura chegaram-nos a pedir uma playlist para... Fumar. Para fumar. E nós, uma playlist. Nós, tipo, a inventar imenso que fumávamos. Mas... Tipo, quando fumamos, ouvimos mais isto. Mas o projeto acabou... Eu acho que só na conversa delas, quando eu estava no Skype com elas, acabei por descrever uma série de ideias que no fim foi o que nós usámos, que era usar texturas de ashes, não é? Desculpem lá eu falar em inglês, mas é que é o hábito, parece uma imigra refleira. Cinzas. Cinzas, sim. Texturas de cinzas. O iconezinho é um cigarro, é como se fosse um cigarro em desenho técnico, não é? Também usámos esta textura dos filtros dos cigarros, aquela parte de cor-de-rosa do fim. Isto é uma loja online, porque se vocês forem à loja online, todas as imagens têm um hoover de tipo um fumo assim. Cor, elas queriam usar este rosado tipo nude. Então nós fizemos, é tudo baseado em nuvens de fumo. Quando vocês passam com o rato por cima das imagens dos produtos, há tipo assim um gradient, parece um fumado. E o projeto ficou com piada. É um site que ficou engraçado e é um site Shopify. Foi um site Shopify que nós adaptámos. Normalmente nós gostamos de construir de raiz, principalmente quando são lojas online. Mas aquilo é uma adaptação de um template Shopify e é uma coisa engraçada, que não se percebe assim tão bem que é Shopify. E depois nós também trabalhamos muito com copy e gostamos sempre de acrescentar um bocado de copy aos projetos, e quando são projetos muito grandes nós pedimos mesmo a um copy para trabalhar connosco. E pronto, e criámos umas frases engraçadas sobre fumar. Isto é um projeto para uma libanesa. Que queria, ela é assim toda, não sei porque ela veio ter connosco, porque ela é assim toda borboletas, cor-de-rosas e tipo autocolantes em todo lado e manda-nos postaizinhos com corações a dizer que adora o nosso trabalho, mas ela queria criar a primeira empresa de experiências, tipo A Vida é Bela, que agora já nem existe, mas Odisseias, libanesa, mas obviamente que o budget libanês é um bocado diferente do português, portanto era tudo super luxo, design e não sei o quê. E então ela nem tinha nome. Aqui nós muitas vezes também trabalhamos desde o início, em que inventamos o nome e fazemos tudo de raiz. E pronto, isto é um projeto de packaging, em que nós também fizemos toda a produção fotográfica. A produção do packaging foi toda feita em Portugal. Em que cada caixa ela inventou os nomes, não é? Porque aquilo basicamente é cada caixa tem uma área de experiências completamente diferente. Eu acho que A Vida é Bela também era assim. É um bocado assim, pronto, A Vida é Bela ou estes Odisseias têm tipo pacto romântico ou uma coisa assim. Obviamente que aqui nós queríamos que a coisa fosse menos fuleira possível. E ela até ao princípio tinha assim os nomes um bocado fuleiros e nós, não, esquece, só uma palavra que é para a coisa não descambar. E pronto, e criámos estas imagens que são assim um bocadinho retratos surrealistas do que é que está lá dentro. Em vez de ser uma caixa, normalmente são caixas planas, não é? Nós quisemos criar esta lata que lá dentro tem tipo um caderninho que encaixa perfeitamente ao meio da caixa. Tem o catálogo com as experiências todas, que é este que vocês veem ali. Depois tem o voucher que se oferece, não é? Tem o voucher. Sim, o voucher com o código. E pronto, a ideia era criar mais uma boutique do que estes projetos mass-produced dos coisas de plástico, que vocês tiram os cadernos e pronto. E ela adora. Não sei se aquilo está a correr bem, mas
ao princípio correu muito bem e foi muito divulgado lá. E daí nós começámos a ter, ainda temos vários clientes libaneses, e eu já fui uma vez a Beirute, mas a Carolina nunca foi. E já temos, quê, pá, aí, 5 ou 6 clientes de lá, que nunca nos viram. A ver se eu vou lá no verão conhecê-los. E pronto, e as coisas começaram bem e o ano passado correram ainda melhor, porque nós ganhámos o Young Guns, e fomos a Nova Iorque recebê-lo, e a partir daí isto tem pegado um bocadinho de fogo e nós neste momento até estamos a ver se controlamos o fogo, porque temos tido alguns pedidos de projetos engraçados, projetos novos, que se vocês acompanharem o nosso Facebook vão de ver em breve. E eu acho que isto já é o último slide, não é? É. E só para, obviamente, que nós não somos nada de prémios, nem somos nada de enviar coisas para concursos, mas o Young Guns para nós é um concurso interessante porque visa a identidade de um ateliê, ou seja, vocês não são avaliados por um projeto, são avaliados por um portfólio. E para nós o portfólio é muito importante, é o nosso cartão de visita, é aquilo que nos representa. Se há projetos que às vezes não correm como nós gostamos, nós temos sempre tendência a fotografá-los, porque às vezes as coisas não existem, da maneira como nós queríamos que eles acontecessem. E até porque muitas vezes num projeto só se produz um cartão de visita, não se produz sketchbooks. Sim, um site e um cartão de visita. Mas nós achamos que há uma série de coisas que contam a história e que é importante contar esta história para os nossos clientes, mesmo que o cliente em específico não precise desses materiais. E às vezes nós vemos portfólios com muito trabalho das faculdades, que às vezes até é um trabalho que é difícil de digerir, principalmente na Faculdade de Belas Artes de Lisboa, e nós andamos lá, mas são coisas muito teóricas que às vezes nós nem temos tempo ou nem sequer há maneira de conseguir perceber tudo o que envolveu o resultado final do projeto. E é muito importante vocês criarem estes projetos que vos representem, que mostrem quem vocês são, mostrem as coisas que gostem, mostrem interesses que tenham. Nós temos as coleções, mas vocês se calhar gostam de música, se calhar gostam de cinema, e usem isso como o vosso ponto forte que vos diferencia do resto das pessoas, porque é mesmo importante haver este elemento diferenciador. E é mesmo importante, eu acho, hoje em dia, quem quer abrir um ateliê ou quem quer trabalhar por conta própria, nós decidimos fazer as duas juntas, mas isto podia ser um designer que trabalhe por conta própria. É muito importante ter uma voz, saber sobre o que é que what it's all about, não é? Se ele tiver que se vender, saber o que é bom a fazer. E tenham espaço para experimentar isso, porque nós obviamente não sabíamos que as texturas, o styling, as imagens eram a nossa coisa. E há muita gente que diz que nós temos algum sentido de humor. Às vezes as pessoas põem-se a descrever-nos de maneiras que nós nunca sequer pensámos em nós assim. Mas é muito engraçado e nós vamos absorvendo isso e fazendo disso um bocadinho. Nós temos um processo de trabalho que é sempre o mesmo, mais ou menos, e tentamos segui-lo e criar todo. Nunca repetimos ideias, tentamos não repetir ideias. E pronto, é um bocadinho esse testemunho que nós vimos cá deixar. O ateliê existe nem há 5 anos, porque nós começámos no fim de 2011. E está a correr mesmo bem. E pronto, e não sei se têm perguntas. Mas nós estamos aqui para responder a todas as perguntas que tiverem e esperamos ver em todos vocês concorrência saudável. Nós gostamos é de concorrência.